Você tá brincando? É por isso que você veio pra cá? Eu não acredito nisso. Você tá me botando em risco agora, você sabe, né? Eu abro as notícias de manhã e descubro que a Dagny deu uma festa na nossa casa. Por que que você fez isso? De vocês, eu fui cancelada só mais uma vez. E agora me mudei pra morar com minha irmã, que provavelmente me quer morta. Mesmo que ela seja minha irmã. E se você pensou que isso para por aí, em algum momento a mãe que a gente odeia vem morar aqui. Drama, gritaria e confusão. Se eu fosse você, eu não pedia não. Por que que você fez isso? Primeiramente, eu tô feliz de ver você também. E não fui eu. Como assim? Como assim não fui eu? O que que é isso? Não fui eu. Eu não dei uma festa na quarentena. Você tá ficando maluca? Não, eu tô falando sério. Os tabloides e toda a internet estão dizendo que eu dei uma festa na minha mansão. Só que eu não fui na festa. Eu não fui na minha festa. Como assim, Dagny? Umas blogueiras que eu sou colega agora quiseram dar uma festa surpresa pra mim. Só que eu já tava vindo pra cá. Tipo, é impossível eu já estar aqui se eu tivesse participado da festa, você não acha? Tá, se você não foi na festa, como é que elas entraram na casa e botaram música? Elas já foram linkadas várias vezes. Tipo, elas sempre iam, às vezes não avisavam. E dessa vez elas foram dar a festa e eu não tava em casa. Tudo não passou de um grande mal-entendido. Ai, eu preciso da sua ajuda. As pessoas estão desejando minha morte já. Mas é inevitável. Eu sei. Dessa vez não aconteceu o que estão dizendo que aconteceu e eu tô muito surpresa, porque a Dagny é exatamente o tipo de pessoa que daria uma festa na quarentena. Você vai me ajudar? Tá, eu posso te ajudar, mas você sabe que as pessoas não vão acreditar nisso, né? Por quê? Dagny, você mijou no monumento religioso. Ó, mas isso aí foi em 2009. Foi em 2009. Tá, mas não tem nem 2 meses. Você se vestiu do seu ex-marido que morreu. Você riu de uma atriz que ficou doente. Você criou uma marca de roupa chamada Vista Vírus no meio de uma pandemia. Eu posso te ajudar, mas as pessoas acreditarem em você é uma história totalmente diferente. Você concorda? Ai, eu sei do meu histórico, mas gente, é da natureza do ser vivo errar. Ser humano, Dagny. É da natureza do ser humano ser vivo. Tá, Tessa, mas você é, tipo, muito mais inteligente que eu. Eu sei. Então não tem ninguém nesse mundo mais capaz de me ajudar do que você. A gente que é vivo é natural errar. Vamos supor, meu ex-marido, ele errou ultimamente? Não, por quê? Porque ele morreu. E vamos para mais um descancelamento! Por que que você tá arrumado assim? Quê? Por que que você tá arrumada assim? Ué, tá bonita pra aparecer no Multishow? Eu tô sendo cancelada pela milésima vez. Eu não aguento mais isso. Ela não aguenta, mas ela nasceu com esse dom. É mais forte do que ela. Eu tenho uma entrevista marcada com uma jornalista pra poder contar e explicar tudo o que aconteceu. E eu tô muito nervosa. Você não parece nervosa. Ai, mas eu tô muito. Tá, você lembra de tudo que a gente falou que você vai dizer? Sim. Tá, vamos fazer um teste. Dagny, por que que você deu uma festa durante a quarentena? Então, não fui eu que dei a festa. Foi sim na minha casa, mas eu não fui. Tá, você precisa ficar séria. Porque tá parecendo que é uma grande brincadeira e isso não pode ser assim. Tá, vamos de novo. Por que que você deu uma festa na quarentena? Eu não dei. Apesar de ser na casa que eu moro, eu não tava lá. Ficou ruim, né? Eu realmente queria ajudar a Dagny dessa vez, mas nada tá colaborando para isso dar certo. Ela tá rindo, levando isso como uma grande bobeira, e no auge da cultura do cancelamento, as pessoas não querem saber de você se explicar. Irmã, e se você for no meu lugar? Quê? Mas a entrevista é em vídeo. Então ninguém vai perceber. Eu tive uma ideia maravilhosa da minha irmã se fantasiar de mim para poder salvar minha pele. Eu tenho uma lace aqui que eu boto assim quando meu cabelo não tá legal e sei lá, você pode botar e fingir que sou eu. Eu não vou fazer isso. Ai, por favor, te imploro, Tessa.
Tem limites que não deveriam ser cruzados, mas alguma coisa dentro de mim tá vendo uma grande oportunidade nessa situação. Tá, eu vou ajudar você, mas eu quero que fique bem claro que se isso der problema, eu não ajudo mais. Ai, amei! Até essa amou minha ideia. Nós oficialmente vamos ser Paola e Paulina, só que numa versão influenciadora. Ai, vai ficar ótimo. Aqui é a peruca. Nossa, isso aqui parece uma capivara morta. Ai, daí. Para! Tô aguardado um monte disso. Tô parecendo um mamute. É basicamente o resumo da minha vida. Ao invés de dizer não imediatamente, eu embarco numa jornada que o arrependimento é certo. Irmã, você tá a cara de Ariana Grande. Ah, tá igualzinha. Como é que eu sou geralmente, vai? Louca, parece que você bebeu desde ontem. Para! Vai, me imita aí pra eu ver. Oi, gente, eu sou a Dagny. Não sou assim. Eu me recuso a acreditar que eu ajo como a Tessa tá fazendo. Gente, meu ex-marido morreu. O celular tá tocando? Atende! Eu acho que é ela, né? Ela? Eu não acredito que eu tô nervosa com isso. Você quer remarcar? Não, Dagny, eu não quero remarcar, mas assim, eu acho que assim fica muito na cara que você é, na verdade, eu. A minha irmã tá muito nervosa de enganar uma jornalista se passando por mim e eu espero de coração que dê tudo certo. Oiê! Oi, Dagny! Tudo bem, querida? Tudo ótimo, e vocês? Tudo indo, né? Do jeito que dá, né? Do jeito que a gente caminha na vida, né? É, eu só queria dizer que eu admiro muito vocês, o trabalho de vocês e amo o programa, tudo que vocês fazem. Peça. Dagny, deixa eu ir direto ao ponto, né, querida? Pra gente não ficar enrolando, né? Porque hoje em dia ninguém mais tem tempo de fazer nada. É, chegou a mim que você fez uma festa aí durante essa quarentena, durante esse isolamento, uma big party, e eu queria saber do seu posicionamento, eu quero saber o que você tem a dizer sobre isso. Bom, queria esclarecer que teve sim uma festa na minha casa, eu sinto muito pela música alta, sabe? Mas a grande verdade é que eu tô na casa da minha irmã Tessa. Calma, então você não tá na sua casa? Não. Então você não tava na festa durante a noite toda, é isso? Você não tava na sua casa? Então, foram umas amigas que são blogueiras. Elas quiseram fazer uma festa surpresa pra mim. São pessoas que estão acostumadas aí na minha casa. Então, elas não precisam avisar que vão. Muitas delas moram até no mesmo condomínio. Menina, eu acho de uma gravidade enorme. Inclusive, eu acho muito imprudente que elas tenham visto que eu não tava em casa e mesmo assim prosseguiram com a festa. Entendeu? Porque no momento que a gente tá, é um perigo. E olha só, querida, você pode até ser denunciada. Assim, eu não vou denunciar, mas eu deixo de antemão que eu repudio toda e qualquer aglomeração feita em um período como esse. A Tessa arrasou como eu. Gente, ela usou a palavra antemão. Eu jamais imaginava a existência dessa palavra. Aglomeração, então, nem sei nem o que é isso. Dagny, eu gostaria de pedir um favorzinho. A Tessa tá aí porque seria bom se ela confirmasse que você tava na casa dela e tudo mais, assim, sabe? Só pra dar aquela confirmadinha.
Eu sabia que isso ia dar um problema gigante, eu não deveria ter aceitado desde o começo. Agora me diz, por que uma pessoa que é sempre desagradável resolveu agradar dessa vez? Desagradáveis não façam isso. Eu vou fingir que eu sou você. Não. Eu vou fingir que eu sou você. Não. Oi! Tá me ouvindo? Oi, tá me ouvindo? Tá travado, eu acho. Tá travado. Oi, melhorou? Oi, travou. Dagny! Oi, repórter. Oi, Tessa. Tudo bom? Tudo. Olha, Tessa, desde já eu te agradeço muito pela atenção, tá? Desculpa se eu tô atrapalhando alguma coisa aí entre irmãs. Mas eu só queria que você me confirmasse se a sua irmã tava mesmo aí com você durante aquela big party que rolou na casa dela ontem. Para com isso, responde ela. Sim, repórter, ela tava aqui. Mais alguma coisa? Não, não, tá ótimo. É, pode passar pra sua irmã já, se você quiser. Enquanto eu interpretei uma versão da minha irmã, altamente articulada e inteligente, ela fez uma versão minha que parecia que estava possuída. Oi, repórter! Tem mais alguma pergunta? Não, eu queria agradecer por vocês terem se pronunciado sobre isso. E eu tenho, certeza que as pessoas vão super acreditar. Ah, é assim eu espero. Bom... Então, muito obrigada pela atenção, muito obrigada por ter esclarecido tudo. Saúde pra vocês e olha, fica em casa, tá? Beijo! Tchau. Irmã, foi perfeita. Nós somos as próprias usurpadoras. As usurpadoras de Rasmagata foram incríveis e já fica de ideia aí pra quem quiser usar. Ai, irmã, não tenho nem como te agradecer. Ai, irmã, a gente ficou igual Ruth e Raquel. Não importa o que a Dagny faça, eu continuo odiando ela uns 90%, vai. Esses 10% são o que me fazem ajudá-la.